Na verdade, vocês vão começar a partir de agora a ver algumas atividades aqui no canal do YouTube da Soperj, que também vai entrar no site, onde a gente vai conversar um pouquinho sobre congressos, sobre debates científicos. E a gente aproveitou a realização recente agora do Congresso da Sociedade Brasileira de Pediatria para conversar um pouquinho, né, com os especialistas aqui da Soperj, o Dr. Cláudio Guarneff, presidente, doutora Ana Rosa Castelões. Castelões, mas é Isso. secretária-geral, e o Isso. doutor Abelardo, vice-presidente. Então, na verdade, a gente quer muito mais fazer um bate-papo aqui com vocês para contar um pouco, porque o que que acontece num congresso, né? A gente tem falado bastante sobre a importância dos congressos, da participação, do debate científico, da importância da ciência, né? Então, acho que a gente pode começar um pouquinho por isso, é a volta dos eventos presenciais na área de pediatria. Doutor Cláudio, qual é a importância de um momento como esse? Voltar a discutir ciência cara a cara. As pessoas estavam ávidas, né, por isso, né? Notava-se claramente no Congresso, que as pessoas se abraçavam, se beijavam e estavam extremamente felizes, né? Foi um congresso grande, um congresso com 3.500 participantes, num centro de convenções de uma cidade muito bonita, que é Natal, né? E com seis grandes auditórios em que foram feitas todas as palestras, e sem dúvida alguma o Congresso foi um sucesso. Com certeza não vai dar para a gente abordar todas as áreas do Congresso. Então a gente trouxe alguns pontos aqui. Ladies first. Com certeza. Obrigada. Dona Ana, a gente sabe também que a Soperj é toda subdividida em grupos de Sim, trabalho, em muitos grupos de áreas, trabalho, departamentos. departamentos, sem dúvida. Então, em geral, cada um de vocês foca um pouquinho mais Sem dúvida. em Sem determinados dúvida. debates. Qual foi Eu sua área de acabei interesse? ficando mais com a parte de imunização, né? Nós estamos com uma baixa cobertura vacinal bastante importante no país. Isso foi um foco bastante bacana do Congresso. Então, foram várias salas. Eu participei bastante disso, então teve esse alerta, esse chamado para os pediatras que compareceram, né? Participei também de mesas sobre ensino, eu achei muito interessante esse tema ser trazido para a discussão, né? Como estamos em ensino, como estamos, o trabalho do pediatra, foi realmente maravilhoso. Muitas salas mesmo, e cheias, as salas, assim, as pessoas iam nos seus intervalos, passeavam, né? Mas nas aulas sempre bastante, a sala bem lotada, bacana mesmo. Quando você falou a respeito do ensino, inclusive na própria Sociedade Brasileira de Pediatria, foi divulgado informações sobre debate. Essa área de trabalhar o ensino e a pediatria, né, e debater isso no Congresso, qual a importância disso? Muito importante, muito importante. Foi um curso para congresso, né? Foram 4 horas de discussão, foi bastante importante. Muitas universidades participando, vários professores. O ensino é muito importante. O retorno à aula, né? Nós passamos 2 anos com muitas dificuldades, muitas universidades com online, né? Imagina o aluno, né? O graduando, né? Online. Então isso é importante para a gente. Foi bem interessante a Bom, discussão. doutor Abelardo, qual a sua área e o que que te agradou dentro da sua área no Congresso? Bem, o Congresso foi grandioso, né? E conforme o Dr. Cláudio falou, havia uma demanda por encontrar as pessoas, compartilhar as informações, coisa que o Congresso foi bastante claro. E na minha área, que é a área de saúde escolar, nós ficamos diante da pandemia. As crianças ficaram em casa, distantes da escola. Nós passamos a viver num mundo virtual, num mundo remoto, em que grande parte não tinha, vamos dizer assim, essa vivência, não tinha essa familiaridade, e com isso surgiram uma série de problemas e questões relacionadas ao aprendizado. Então, se frisou muito no Congresso, a área de saúde escolar foi bastante presente em atender a demanda das crianças especiais, dos recursos do trabalho do pediatra nas escolas, também dos riscos inerentes a ficar em casa, a ter uma alimentação inadequada e que tipo de atividade física
esse aluno, né, poderia ter em casa. Tivemos apresentações sobre opções de atividades e vários assuntos assim muito correlacionados, né? Quem ficava mais disponível na internet, quais eram os danos causados até danos ortopédicos, por incrível que pareça, foram abordados, e com isso nós conseguimos ter uma discussão bastante proveitosa para os presentes. É interessante, eu acho que para o público, inclusive, porque talvez eles não tenham a noção exata de quantas áreas de atuação a pediatria consegue abranger para poder fazer uma análise do que aconteceu, entender o que aconteceu durante a pandemia, né? Com certeza. O emocional teve presença marcante, né, durante a pandemia, que ainda não terminou, e isso representou, vamos dizer assim, muita movimentação, muito assunto, né, relacionado, que foi abordado no Congresso. Então, eu acho que fomos assim, o Congresso foi muito feliz nessa abordagem e atingiu os objetivos, que era trocar as informações que muitos até desconheciam, né? E a presença maciça de pediatras jovens também, isso foi uma observação. Sim, muito jovens. Muito predominantemente jovens, mulheres, coisa que no nosso tempo era o contrário, passamos a ter um predomínio muito jovem e muitas mulheres. E eu gostei muito da movimentação, da animação. Isso eu acho que impressionante também a área dos livros, das apresentações, até de roupas que eram, sim, né, de vestimentas. E eu acho que ali houve assim uma integração, um compartilhamento muito grande da alegria de estar de novo presente, não virtualmente, entendeu? Doutor Bernardo falou uma coisa, entre as várias coisas interessantes que ele colocou, a respeito de alimentação, né, atividade física e etc. E a gente cai bastante para uma área que é sua especialidade aí, que é a endocrinologia, doenças crônicas, atividade física. Nessa área você destaca alguma coisa? Sim, houveram diversas discussões na área da endocrinologia. Eu tive o prazer de moderar uma mesa de distúrbios puberais, que falava de puberdade precoce, puberdade atrasada, e isso tem muito a ver, inclusive, com a pandemia, porque em função da pandemia, em função do ganho de peso, que é um fator que faz com que, principalmente, as meninas tem uma antecipação da puberdade. Então, isso foi uma coisa debatida, foi uma coisa bastante comentada no evento. Dentro da área da endocrinologia, se falou também de distúrbios da tireoide, distúrbios do crescimento. E eu queria salientar também que durante o Congresso aconteceram diversas outras atividades, né? Por acá, por exemplo, foi dentro do Congresso que foi proclamado o novo presidente da Sociedade Brasileira de Pediatria, o Dr. Clóvis Constantino, que será a partir de junho, do dia 28 de junho, de maio, o próximo presidente da Sociedade de Pediatria. Houve um momento extremamente emocionante, que foi a despedida, assim, entre aspas, da doutora Luciana Silva, com uma homenagem lindíssima a ela, pelos 6 anos que ela fez como primeira mulher presidente da nossa Sociedade Brasileira de Pediatria. Foi um momento extremamente emocionante,
que levou a lágrimas. Todos, todo o auditório. Todo o auditório. Uma homenagem lindíssima. Isso não dava para ser online, isso tinha que ser presencial. Sem dúvida. Não há uma pessoa que não tenha se emocionado. E foi um momento bastante importante dentro desse congresso. E uma homenagem extremamente merecida a uma pessoa que nesses últimos 6 anos batalhou e fez com que a nossa Sociedade Brasileira de Pediatria, e com isso todas as nossas filiadas, crescessem com uma produção científica nunca vista, né? Diversos papers, diversas mensagens, orientações dos mais diversos departamentos da sociedade. Então, foi um momento marcante dentro do Congresso. Sim, lançamento de muitos livros. Lançamento de pediatria, esse lançamento é fantástico. E na nossa coleção Soperfe, foi lançado o livro de neonatologia. Nós tivemos essa alegria. Né? Que é a continuação de todos os livros que a Soperfe tem lançado nos últimos anos. Já lançou de infectologia, de saúde escolar, de endocrinologia, e vem fazendo e vai fazer mais durante os próximos anos, com lançamento previsto de mais alguns livros. Bom, então, inclusive de previsto, porque eu acho que quando as pessoas acompanharem esses relatos de vocês, vão ver que a realização de um congresso é muito mais do que assistir palestras. Não só. Tenha dúvida. Você tem debate, não você tem dúvida. A troca dos não corredores, de informação. Olha, mas é isso que faz o congresso. Sem dúvida. Quando o Cláudio falou dele moderar a mesa, nossa, o que a gente aprende, o que a gente vê de novidade, o que a gente acaba lembrando, coisas básicas, que aquele jovem que está ali, daquele clique, isso é muito importante. Essa troca foi fundamental. Em todas as aulas que eu assisti, pelo menos, né? Assim, foi maravilhoso. É exatamente isso que você falou. Quer dizer, o congresso, ele não existe só por causa da demanda científica. Ele existe pelo convívio das pessoas e pelas todas as outras atividades que normalmente ocorrem dentro de um congresso. Tem uma coisa também que eu queria lembrar, não sei se a Belardo percebeu isso, eu percebi muitas perguntas, jovens perguntando, perguntas, pegando microfone, mandando, né, Cláudio? Verdade. A mesa dele, nossa, muita pergunta, todas as que eu fiz lá atrás, pegava microfone, então isso é importante. E sem problema, né? Porque às vezes tem uma certa timidez que acontece, Não, eu acho que né? a timidez ficou para trás. Ficou para trás. Acho que a saudade da presencial era maior. E assim, jovens perguntando, apresentando, levantando, falando seu serviço, eu achei, nesse aspecto, maravilhosa a participação. Nesse aspecto do emocional, eu observei uma coisa fantástica. Vocês viram isso com certeza, foi o cão terapeuta. Aquilo me impressionou. Tinha um cão que participava. Sim, é o cão terapeuta. O cão terapeuta, eu cheguei a fotografar, uma coisa fantástica. Um cão que acompanha determinados pacientes em melhora da qualidade de vida emocional daquela pessoa e das crianças e tudo. Eu achei aquilo fantástico. Fui lá dar uma foto. Vários os colegas, né? Vários e tirou lá. Foto. Tirei foto. Coitado, foi maravilhoso, realmente. Aquilo lá foi um encontro. Bom, a gente espera que vocês gostem desse novo sistema, esse novo bate-papo, que eu acho que aproxima mais. Se vocês tiverem até alguma sugestão do que vocês gostariam da gente conversar em outras edições, vamos acompanhar outros eventos para dividir esses momentos com vocês. Acho que fica mais fácil bater um papo. Só faltou a gente assim, depois a gente vai tomar um cafezinho. Ainda tem muita reunião pela frente. A gente agradece a vocês por acompanhar as redes sociais da Soperfe, o site da Soperfe e também o canal no YouTube. Não esqueçam de se inscrever, assinar e ativar para vocês não perderem nenhuma informação aqui com a gente. Obrigada pela participação. Prazer. Boa tarde para todos. Boa tarde. Boa tarde.